Peguei no iníciozinho assim, depois larguei. Caramba. Como é que pode, né? Sim. Não, eu fiz aquilo que você me passou, aquela dica de tirar o nome do jogo lá, eu tirei.
Caramba. Responder, né? Ah, que bom que foi rápido, né? No YouTube? Não. Acho que sim. Eu não olhei ainda não. Mas eu já botei muito vídeo lá já. Tem não sei quantos mil vídeos lá. Todas as lives que eu faço aqui eu jogo direto lá. Eu não sei se bateu 4 mil. Tem que olhar lá.
Mas é onde? É na analítico? Caneta.
Eita. Achei um Humvee. Puta que pariu. Valeu.